Olha, atenção, pré-matrícula para CMEIs e CEIs de Goiânia começa hoje. Larissa Dourado vem ao vivo aqui com a gente. A gente já tinha trazido a notícia, Larissa, no começo da semana, da pré-matrícula para o ensino fundamental. Agora é para os pequenininhos, né? Exato. E lembrando que essa matrícula começa a partir do meio-dia, tá, Manu? Tem gente que estava tentando entrar no site já a partir da meia-noite, mas não. É a partir do meio-dia, o site é ematricula.goiania.go.gov.br. Mas para trazer mais informações, vamos começar com a superintendente de gestão de rede e inovação da Secretaria Municipal de Educação aqui de Goiânia, a Clarislen Domingos. Clarislen, bom dia para você. Conta para a gente como é que vai funcionar. O pai já tem que ter feito um pré-cadastro para poder solicitar essa pré-matrícula no CMEIs e CEIs. Bom dia a todos. Exatamente. Os pais devem fazer um cadastro antecipado para, nesse cadastro antecipado, colocar as informações que a Secretaria Municipal de Educação necessita, primeiro para identificar aquela criança, saber qual agrupamento, qual a idade e qual a localização do endereço que ela mora, para que a gente possa, sim, oferecer vagas mais próximo da sua residência. São quase 40 mil vagas para os novos alunos, né? E dessas vagas, quantas delas são destinadas para os CEIs e CMEIs? Nós temos 17 mil vagas para a educação infantil, para os CEIs e CMEIs, e temos mais de 20 mil vagas para o ensino fundamental, entre ele o ensino fundamental diurno e também a educação de jovens e adultos, que é o noturno. Então são muitas vagas destinadas para atender toda essa demanda da população de Goiânia. Aí o pessoal pergunta, meu filho já estava estudando num CMEI, eu não sei, eu perdi ali o período para poder fazer uma renovação dessa vaga, ainda tenho chance? Se a criança já estava matriculada e ela não renovou a matrícula, é muito importante que procure imediatamente a unidade de educação infantil para dizer que ainda pretende continuar. Se essa vaga já tiver sido disponibilizada no sistema, aí ele perdeu a vaga e realmente vai ter que novamente, ao meio-dia de hoje, tentar essa vaga no site da Secretaria Municipal de Educação. Questionamento que tem chegado é a questão de listas de espera de anos anteriores, 2022, 2021. Essa lista já foi extinta ou ela continua? É muito comum os pais acharem que, por terem feito o cadastro e estarem na lista dos anos anteriores, eles vão continuar tendo direito ou conseguindo essa vaga. Isso não acontece. Se você fez e estava na lista de espera, seu filho ou filha estava na lista de espera 2023, você deve novamente entrar agora, meio-dia, tentar a vaga na unidade pleiteada e, caso não consiga, automaticamente já vai para a fila de espera daquele CMEI ou daquele CEI. E qual a diferença do CMEI para o CEI? O pessoal às vezes pergunta, acha que tem alguma diferença mesmo no tipo de educação que o filho recebe? Não existe diferença na educação que a criança recebe entre um CMEI e um CEI. A diferença que tem é que um CMEI é um Centro Municipal de Educação Infantil, porque provavelmente aquele prédio ou é da Prefeitura de Goiânia ou ele é um prédio alugado, ou seja, é uma instituição que a Prefeitura domina e tem todo o contrato daquele local. Se é um CEI, muito provavelmente é um convênio com a entidade filantrópica e aí aquela entidade filantrópica cede através de um comodato ou através até mesmo de uma parceria, para que a Secretaria Municipal coloque todos os professores, todo o seu aparato pedagógico. Então, no ponto de vista de educação, não existe diferença. Somente o prédio, que não é da Prefeitura, e o outro é da Prefeitura. E quando que os pais serão comunicados que eles conseguiram essas vagas, até mesmo do local que o filho será destinado a estudar? A partir do momento que o pai entra no site, hoje ao meio-dia, já coloca o CMEI e a vaga existe, ele já recebe um protocolo de pré-matrícula. É imediato. O sistema já vai fornecer essa pré-matrícula automaticamente. Se não tiver vaga, o próprio sistema vai dizer que não há vaga e aí o pai pode procurar em outro CMEI ou pode ficar na lista de espera daquele que ele deseja esperar. E aí, com esse protocolo de pré-matrícula, já pode procurar a unidade de educação, de ensino e já levar os documentos necessários? É necessário e é importante que procure imediatamente ou o mais rápido possível a unidade de ensino para que você faça a confirmação dessa matrícula para não correr o risco de perder. Os pais têm, pela lei, 10 dias para confirmar essa matrícula. Porém, nós orientamos que não espere esses 10 dias. No máximo possível, amanhã ou no mesmo dia, se for possível para você, confirme a matrícula, leve a documentação necessária. A documentação é simples, é CPF, RG, comprovante de endereço, cartão de vacina. É muito importante ter o cartão de vacina da criança e apresentar tudo isso na unidade para confirmar essa matrícula.
certo, muito obrigada. Então, a Clarice Lenk conversando aqui com a gente, falando sobre essas informações importantes para a pré-matrícula, que começa hoje, reforçando a partir do meio-dia, para você que está acompanhando na tela da Record. E vou confirmar para você que reforçar também o site ematricula.goiania.go.gov.br. Você já pode acessar para fazer o seu cadastro e a pré-matrícula a partir do meio-dia. Manuela. Larissa, obrigada. A gente fica muito feliz de saber, né, que novas vagas foram abertas, enfim, né? É, não só aquelas, porque tem a turminha que cresce, vai para o fundamental e aí, naturalmente, abre novas vagas. Mas aí, outras vagas, né, foram abertas para aumentar a quantidade, né? A demanda sempre é muito maior do que a quantidade de vagas. No ano passado, a gente teve aquela questão da Defensoria Pública ter que entrar no caso para ajudar os pais e tudo mais que não conseguiram vagas. E aí, a gente espera que neste ano esse problema não aconteça. Né? É claro que às vezes uma criança ou outra não consegue vaga, mas aí com a ajuda inclusive da Defensoria Pública, essa vaga acaba sendo disponibilizada. Mas a gente fica feliz de saber que houve esse cuidado da educação, né, para atender a toda a demanda, ou pelo menos tentar atender o máximo possível de crianças, porque essa fase é o período mais crítico, né, que normalmente os pais não têm com quem deixar, não tem como deixar para ir trabalhar, precisam ir trabalhar, e é importante que as crianças estejam na escola. Acima de tudo, obrigatoriamente, a partir do ensino fundamental, que é quando a criança alfabetiza. Mas é muito importante que desde o começo eles estejam inseridos no ambiente escolar. A gente vai continuar acompanhando tudo, mas já fica muito feliz de saber que o processo está aberto, né, a partir de hoje ao meio-dia, e que as vagas já foram aumentadas. Que bom. 7h52 da manhã.